Janeiro é nosso! Então você é o famoso João Estrela. O que você faz, João? Eu não faço nada, mas sou bem bom no que eu faço. Se você não, você não vai fazer nada. Na boa, pra mim, Deus criou a escola no sétimo dia. E o diabo criou a praia no oitavo. Trouxe a grana? Tu deixa a parada comigo. A gente marca aqui, no mesmo lugar, daqui a 3 dias. Você fala como se esse negócio fosse igual a vender pulseirinha de crochê em centro acadêmico. Isso é cocaína. É, fala mais alto um pouquinho. Você quer que eu leve meu lanche daqui pra lá? Europa paga caro, só consome pura. A minha meta é acumular $1 milhão. A minha é torrar $1 milhão. Amigo boiolone, agiliza, per favore. Sì, ma questa è una gondola, signore, non sì, è io un... quero velocità. Calabre. Va bene. Velocità. O tempo è una raposa, viu, meu filho? Quando você vê, já te levou tudo. A casa caiu, meu irmão! Vamos se ver! Polícia! Polícia! Seu João Guilherme Estrela, o senhor está ciente das acusações que estão sendo feitas contra o senhor? Isso daqui é cadeia, rapaz. Não é parque de diversão, não, tá ligado? Valeu, Johnny. Meu nome não é Johnny. Meu nome é João. Não sou bandido. É que eu nunca soube o que é dentro, o que é fora da lei. Minha vida... As coisas foram acontecendo.